Sim. Não, talvez sete. Fugir agora, né? Aproveitando, eu passei a maldição para o Hunter, então eu acho que dá tempo de eu fugir. Procure ele, eu preciso dele. Pode crer, eu vou buscar ele para você. Traga ele para mim, porque quando eu ver ele vai vir. Como cansa. Ai, será que ele tá atrás de mim? Acho que não. Tá, agora eu posso falar um pouco mais alto. Então, gente, hashtag eu tô fugindo do Hunter, né? Porque, na verdade, a maldição agora está comigo. Antes estava com ele. E eu tô torcendo pra que ele não apareça nesse momento, tá bom? É isso. Ao anoitecer. Ah, já tá começando a ficar de noite. Preciso achar algum lugar para poder dormir. Algum lugar mais seguro. É, também acho que vai ser ótimo. É, tá filmando? Tá, que bom. É, acho que nós vamos precisar fugir, né? Porque daqui 10 minutos ele pode aparecer aqui atrás de mim, então é bom eu continuar. Lucas Hunter, parece que nós não conseguimos pegar o seu informante. Você não conseguiu pegar quem? Deixe então. Eu sei que nessa floresta escura ele não vai conseguir sobreviver. Uma hora ou outra ele vai aparecer, beleza? Porque quando ele aparecer, eu quero informar todo esse gaysismo que tá em mim e passar para ele de volta. Tá bom? Mas procura ele. Enquanto isso, procura ele. Procura, porque eu já tô ficando irritado. Eu tô bem, ainda bem. Ah, não, por favor, puro.